Boa noite, galerinha do YouTube. Tudo bem com vocês? Comigo tudo bem. Dá até para vocês sentirem aí a alegria que eu tô. Olha que lua. Coisa mais linda. Aí estamos ali com uma fogueira que o Luciano fez. E aí tá passando uma fumaça aqui na frente. Aí tá essa belezura, a lua misturada com a fumaça aqui, ó. Olha que beleza. Dá até para ver as estrelas, gente. Olha uma estrela abaixo aí, ó, da lua. Então, eu vou passar pelo alto. Vou passar pelo alto porque a barraca não é muito bonita, né? Vou pegar um pedaço dela. Luciano tá aqui, ó, morto de cansado. Cansado, pessoal. Olha a sujeira que o Lulu tá, ó. Eu também tô, gente. Boa noite pra vocês, tudo bem? Comigo tá beleza. Tá belezinha aí, A Lulu? partir de agora aí, tudo bem, meu amor, e você? Tudo jóia, Lulu. Então, a partir de agora é Romilda filmando a lua, que coisa mais linda do mundo. E você estivesse aqui, eu queria que você estivesse aqui, se você não tivesse Pra epidemia, compartilhar essa belezura, essa né, belezura, eu Luciano? fiz uma fogueira ali pra fazer uma fumaça pra espantar um pouquinho dos pernilongos, que nós tá na chácara, né? É. E você vai poder assistir esse vídeo sem sair do sofá. Lá, Tá bom, pessoal? galerinha. Curte o nosso Meu vídeo esposo aí. tá aí todo sujinho, já já a gente Já vai nós vamos tomar um tomar um banho. banho, né, Banho de que- caneca, viu, pessoal? É, o que é caneca. É, de caneca. Aqui é banho Aí, de caneca, a comida é feita no fogão. Vamos falar lenha, né? é improvisado, né? Improvisado. É. 2 tocos, uma grade ali, as panelas tudo em cima e o rango sai perfeito. Delícia, Melhor né? do que a da nossa casa lá no fogão a gás. Ô, Lulu, o nosso improvisado hoje foi o que mesmo? Simplesinho, Hoje delícia. foi arroz, feijão. Agora no jantar, né? Agora no jantar foi arroz, feijão e linguiça, né? Assada, né? Linguiça assada. Ao invés de linguiça fritar, eu fresca. assei. E como ela é fresca, o restante eu Colocamos na gordura fritei quente, na fritamos, gordura né? quente e já E deixei ela vai lá. ficar na gordura. É porque não temos, né, nada de geladeira, aqui, Geladeira pessoal. não tem Tudo nada, pessoal. improvisado. O que nós temos aqui é uma mina. É um que acampamento, é um uma mina camping. que tá aqui vou colocar aqui 15 metros abaixo, aqui no teu morrinho aqui. Que desce uma E escadinha. a gente pega a água da mina e peneira, põe um pouquinho de cloro. E é fresquinha, geladinha, normal. Mas se você tiver uma carne, um negócio assim que estraga rápido, você já tem que fazer isso aí, esse sistema, De fritar e para você guardar. não perder, né? Senão você vai perder É. e acabou. Verdade. Vou mostrar a lua de volta. Já já volto com você para você se despedir, tá, Tá Lulu? bom, meu amor, vai lá. Ai, Vai lá, galerinha. Oh, coisa linda. É uma beleza, né? Tá brilhando muito, né? Aham. E tem estrela. Pessoal, aqui tem vagalume. Ai, coisa mais linda. Um vagalume aqui. Faz É, tempo, viu? faz tempo que a gente não via nem vagalume. Só quando a gente foi acampar também, né? Isso. Pessoal, tem barata do mato. Nossa, as baratonas bem chatadas, Grandona, chatada, né? é. Bem magrinha, fininha. Nós não mata não, viu, gente? Nós não mata não, nós nós preserva até a sua preserva vida. ela. Vou virar aqui pra mata, para os fundos da chácara, que só é a frente que tem. Como é que é? Que já é roçado e carpido. O resto para trás é a mata, né? É. Ali o pratôzinho ali, ó. Acho que nem dá pra ver, né, mano? Ó, Luciano, tá bem escuro, viu? Tá Pra cá. escuro. Tá. Mas eu tô fazendo isso pra o vídeo ver se fica um pouco mais com qualidade, mais coisa, né? Conteúdo. É. Pra ver se pega um pouquinho, pelo menos. É. Ali do lado como é que é? A casinha da vizinha. É da vizinha, do Paraná. E primo. como é que é o nome dela? Você lembra? É Neide? Acho que é. Acho que é Neide ou Cleide. Eu acho que já é mais um inscrito aí do canal. Também acho. Depois eu vou ver o nome dela direitinho. É porque nós quase não vê, ela vem só quarta e sábado. Não, Isso. quarta e sábado, né? Então, pessoal, a gente tá aqui. Tudo de bom. Se aparecesse um vagalume aí, vocês já iam ver. Eu vou subir mais ali em cima para ver se a gente vê o vagalume. Bom? Não tem vagalume hoje não, meu amor. Eu não tô vendo não. Aí eu vou Vou aqui com o Lulu. Eu tô embaixo de umas árvores, galera, olha. Isso é que é vida. Nossa, eu tô tão alegre aqui, pessoal. Muito feliz num lugar desse. A nossa cabana continua sendo essa, que a gente tá preparando a outra. É. Aí, pessoal, vou te falar pra vocês. Cansada. É, tem luz, tá vendo? Tem uma rede de luz passando ali. É, tem luz. Mas se tivesse sem luz também, nós estávamos aqui. O vizinho fala assim com nós, né? Que mora lá daqui mais ou menos 2.000 metros, Luciano. É. É o filho do índio, Uhum. que ele mora ali na cabana do pai dele, né?
Aí ele pega e falou assim para nós: vamos lá para casa, tomar um banhozinho de chuveiro, assistir televisão, e bater uns papos à noite, beber um vinho. O Guria mesmo, ele veio aqui e já chamou nós. Sempre ele chama, mas nós nunca vai. Aí ele falou: vamos lá para casa beber um vinho? Aí o Luciano olhou para mim. Ah, deu risada. O que você falou, Luciano? Para ele? Sobre o vinho? Eu esqueci. Ô, Luciano, que você falou para ele assim: cara, o que eu quero é essa natureza que foi assim que você falou. Né? O sossego, você falou isso, Não quero assistir televisão, a televisão tem em casa. Verdade. Ô, Luciano, você está esquecido porque você está muito cansado. Tô cansado, viu, pessoal? Hoje o negócio foi, não foi ruim, né? Mas foi bom, graças a Deus. É, foi uma beleza. Para mim, eu tendo saúde, conseguindo chegar no meu objetivo. Tá ótimo, né, Lulu? Tá ótimo, né? Tendo Deus na vida é o que mais basta, né? É, verdade. Então a gente vai ficando por aqui, galerinha. Um abraço a todos, estava morrendo de saudade. Pessoal, esse vídeo vai ainda ser... estou, né, que ainda não mandamos o vídeo. Pessoal, deixa eu falar para vocês, esse vídeo eu não sei que dia que vai ser. Que a gente vai demorar um pouquinho a ir embora. E aqui nem o celular não pega, né, Lulu? Aqui é só um... Só o Claro, Nextel, o nosso é TIM, né? Mas eu tô alegre de a Romilda tá filmando esse vídeo, mostrando para vocês a lua, a natureza. A fogueira, o Luciano ali. Fumaça para lá, pegou fogo. Fumaça passando. E eu já ir pedindo para vocês ajudar a gente no nosso canal, compartilhar, dar o seu like, comentar. Avisa aí os seus amigos aí, que tem uns pessoal, né, que tem a gente. Fala de nós, né, Lulu? Hoje nós está no mato, mas amanhã nós está lá em casa fazendo alguma coisa lá na cozinha industrial da Torre do Sol. Então, querendo aí que vocês ajudem a gente no canal, tá certo? E desde já, muito obrigado, né, Lulu? Isso, que a gente faz a coisa com carinho para vocês. É pouquinha coisa. Não tem muito conteúdo, nós não sabemos nem fazer direito. Você vê, a lua é um fenômeno de Deus, né? A lua. Olha lá, ela tá até sumindo agora. Olha que espetáculo. Mesmo assim, ela continua linda. É. E a estrela embaixo dela, olha lá, olha que coisa fofa. Pode continuar, Lulu. Tá certo, pessoal? Aí vocês ajudam a gente no canal, dê o seu like, faz seu comentário. A gente temos aí uns pessoal, uns inscritos novos no canal. Também isso, muito obrigado a todos. Vocês, tá? E é nós, né? Um ajudando o outro. A gente... Igual aqui, um ajuda o outro nesse lugar, né? Nesse lugar aqui, pessoal, nós tá aqui. Ajuda o outro. A pessoa não gosta de ver você sofrer, não. Se você tá cavucando uma terra, ele chega lá, pega o e ajuda. 20 minutos, faz um arrebento. O nome dele é Jailton, né? O filho do seu Nailton. Isso. Nailton é o índio, né? Então aqui nesse lugar aqui meu amor. Então nesse lugar aqui só tem pessoas que para ajudar, sabe? Começou agora, as chácaras estão sendo feitas, tem pessoas fazendo o platô. Como é que a gente pode falar? A pessoa que vendeu o terreno pra gente aqui tem que ter um dia e o horário para cortar algumas arvinhas, não pode ser muito, no mínimo que você vai construir para nós não desmatar a natureza. Não pode desmatar, não. Não pode. Só o tantinho que vai fazer a casa ali. Vai construir e uma hortinha. Alguma coisinha. O resto tem que ser mata, tá certo, pessoal? E a gente preserva isso, que nós gostamos muito da natureza. Fala aí, Luciano, onde nós plantamos as nossas abóboras. Nós estávamos despedindo e já entrou com esse assunto. Isso, as nossas abóboras estão lá em cima, no último... Onde já tem um bosqueadinho, né? Um pouquinho. Bosqueado, não foi a gente que fez, tem umas árvores ainda. Muitas árvores ainda. Pra vocês terem ideia, pessoal, nem carpinei. Eu já só limpei o lugar que era samear as abóboras. E já, graças a Deus, nós sameamos. Nós estamos com as ramas de mandioca ali também. E eu creio que amanhã a gente vai plantar. Amanhã não vai plantar não, Lulu. Vai não, né? Não, esperar a chuva. Talvez amanhã não chove. Mas eu não quero esperar a chuva não, hein? Ô, Luciano, tem que deixar esperar. ela plantada, quando a chuva vem, tá plantada. E nós plantamos uns 250 gramas de semente de abóbora. Daquela abóbora que tem um pescoço. A Romilda nós fomos comprando abóbora, ela foi guardando, sabe, pessoal? Não tinha nem a terrinha para plantar, e eu lá com aquele amor. Ela guardando uns 2
dois vidrinhos desse tamanho, redondo assim. E um grandão. pacotinho. Dá, Ó, acho que uns Eu 250 não sei gramas. qual é a raça de abóbora que vai nascer lá Vai não, nascer mas é moranga. tudo misturado, porque a Romilda misturou tudo. Eu misturei na hora de plantar, ela falei, ah, vai assim mesmo. Aí já Até me emocionei de falar, é também linda. trouxemos umas bananeiras, né, meu? É, Umas nós mudinhas não de banana. ganhou. Nós vimos assim, alguém cortou ela, jogou na beira da chácara, né, do Aí outro a lado da gente rua. viu lá e pegamos, falando, É, essa vai ser a nossa filha agora. já temos quase 10 mudas. Nós já plantamos 3 lá em cima e aí pegamos mais umas 7. Aí trouxemos de casa muda de couve, pimentão. É, E aí plantamos lá perto da casinha, que nós, da cabaninha que nós que estamos aqui não é o nosso, em breve novidades. Em breve o nosso vai É. estar limpo, que a gente agora vai carpir o chão lá, porque Capim tem não, vamos um cavucar, não é cavucar, arrancar os toquinhos igual a este, ó. É igual esses toquinhos aí, tá vendo, Ó. pessoal? Pode tirar só esses toquinhos assim, ó. É, não pode tirar arvona não. Ó, pode ver que as arvonas do rapaz aqui, ó, os tocos dele é tudo pequenininho, não sei se dá pra ver aí. Tudo pequeno. As árvores, ó, grandes fica, ó. As grandes ficam. E as do fundão lá em cima também ficaram. Não pode tirar as árvores grandes. Só toquinho. E também já quero pedir perdão pra vocês, pra gente não ter filmado o vídeo de dia, né? Porque de dia, né, Luciana? É que a À gente noite parece que tem uma magia mais linda. Isso, mas é que a gente também tá na correria aqui, pessoal. É. E dá pra gente gravar esse vídeo só assim essa hora, sabe? E lá, a gente já estava se despedindo, vocês desculpa, porque a gente voltou com um assunto que é interessante, né? É. Aí lá a gente de dia tá mexendo, trabalhando lá. E vamos limpar lá para ficar limpinho e arrancar os toquinhos. Aí depois a gente vai estar com essa novidade para vocês conhecerem o nosso chacrinha, tá, pessoal? Nem se for de lona, tá, gente? Ele tá aí falando pra vocês. Ah, não, a gente vai fazer de lona, pessoal, que é a primeira casinha. Ou você faz ela bem feitinha, se você tiver boas condições. Se você não tem, você faz como as suas condições manda. As nossas condições hoje, nós damos preferência para pôr, continuar com lona lá. Aí depois a gente vai fazer a próxima casa, né, Luciana? A casinha simplesinha, bem pequenininha. Isso. É isso, aí despede, Lulu, senão nós vai só aumentando. Então, pessoal, muito... Desde já, muito obrigado. Você já falou para deixar o like eu já? Eu queria estar tomando café com vocês, mas... Nós não fez o café ainda. Né? Então, vou fazer assim, vocês... Quero que vocês perdoem a gente por não ter gravado o vídeo de dia e que deu para gravar agora. Agradecendo a você que estiver aí assistindo o nosso vídeo, pelo menos aí uns 2 segundos. E deixa seu like. E tchau, tchau, que você já falou isso, tchau, Lulu. gente. Tchau, tchau, galerinha. Abraço a todos. Tchau, tchau.